Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Trazendo aqui mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje é pizza caseira. Estamos reunidos aqui em família, fazendo essa pizza maravilhosa, maravilhosa. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? O sabor, as delícias que nós vamos fazer essa noite maravilhosa. Convido vocês a comer essa delícia de pizza caseira com nós, tá bom, meus amores? E aí, galera, como é que tá a pizza aí? E aí, Yara, o que você tá fazendo? Tô descascando a cebola e vou cortar o tomate. Tá colocando a pizza. Aqui o molhinho pra colocar na pizza. E aqui, Judite, tem o quê? Mais massa. Aqui mais pizza já na assadeirinha pra assar. E aqui no forno, ó. Tá ficando quase bolo já. Aqui já tá montando as pizzas já, os sabores, presunto, queijo, calabresa. Isso aqui já tá montadinho, ó, bem bonitinha já, ó. Tá dando pra vocês verem, tá? Aqui só tá faltando colocar o tomate. E vamos colocar no forno pra derreter o queijo, pra terminar de preparar aí, ó. É se deliciar, só comer gostoso. E meus amores, já estão prontas para colocar no forno, para esmanchar o queijo, para nós se deliciar. E agora é só esperar uns 10 minutos e saborear essa pizza deliciosa, caseira, maravilhosa. A caseirinha tem outro sabor, meus amores. Aqui no forno tem 4. Eu e minhas irmãs que estão montando as pizzas. Colocamos 4 aqui e tá montando mais ali. Tem outros discos aqui, ó.
já pronto, já só pra rechear só e colocar no forno. Fornão de tambor, ó, maravilhoso, dá pra assar de tudo. Já tem alguns vídeos aqui no canal meu que eu fiz, assei biscoito, assei um bocado de coisa aqui nesse forno. Muito bom. Eu tenho ele aqui na cozinha mesmo. Eu adoro assar coisa nesse forno, muito bom. Meus amores, a mesa tá ficando assim, ó. Falta colocar a pizza aqui em cima da mesa, aqui os pratos já, e um pouco de refrigerante. As delícias já saiu do forno, agora é só comer, só se deliciar. Vendo os sabores, maravilhoso, delicioso. Convido vocês a saborear essa pizza caseira maravilhosa conosco. Estão todos convidados, tá bom? E essas daqui são as primeiras pizzas. Tem mais ali. Como é a noite da pizza, é bastante pizza, tá bom? Nem sobrou. Aqui, ó, já tem um pratinho aqui com os pedaços maravilhosos. Também, ó, pedaço maravilhoso. Tem um forno? É porque não é permitir. Você chega até engasgando aqui. Vídeo já, assim. Hora de se deliciar. Quer deliciar comigo, meus namoros? Como uma delícia. Nossa, que belo, né? Lembra, meus amores, que eu sempre falava aqui nos outros vídeos meus anteriores que eu queria pintar a sala e a cozinha para ficar mais clara, para eu fazer a noite do pastel, a noite da pizza, que eu adoro fazer essas coisas assim aqui em casa, adoro fazer movimento aqui em casa. Então é por isso que eu fiz, eu gravei aqui para vocês, mostrei como é que é a noite da pizza aqui na roça, aqui na junto com a minha família. Espero que vocês tenham gostado, fiz com muito amor e carinho, tá bom, meus amores? Então, meus amores, todo mundo já foi embora, minhas irmãs, meus cunhados, já comer, beber, curtir a noite, que foi a noite da pizza. Então, eu vou encerrar por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser, e Deus há de querer, porque ele é maravilhoso. Maravilhoso, tá bom, gente? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não esqueça de deixar o seu like, se você gosta desse tipo de vídeo, que eu vou estar sempre fazendo esse tipo de vídeo pra vocês, tá bom, gente? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Oi, eu tô gaguejando. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ó, beijo, beijo pra todos vocês.